É isso aí, pessoal. Viemos prestigiar aqui o torneio de pênaltis só para goleiro aqui em Santana, a organização. Nosso amigo Ron, o pessoal tá aqui na espera. E aí? Belezinha? Vem prestigiar o torneio de Ron? Isso. Já passou aí, né? Já bateu alguns pênaltis aí? Não, daqui a pouco eu vou iniciar a partida aí. Isso aí, isso aí, o goleiro Tony. E esse galego aí, o que é que tá achando do torneio, goleiro? Leandro de Itaporanga. Bem organizado. É o Leandro da cidade de Itaporanga que veio prestigiar aqui o torneio do nosso amigo Ron. Exatamente. Ei, Rafinha! Ei! Bom dia, Ron. Bom dia, Wala. Observei, Ron. Quantos goleiros tem participando no torneio? Vai ser a média de 35 a 40 goleiros. 40 goleiros estão participando, muito bom. E a premiação é o quê, Ron? O prêmio é o quê? A premiação é uma luva profissional. A ficha foi zero, é só pra fazer amizade, né, Wala? A inscrição é zero. A inscrição é zero. Então, 5 fichas, muito o melhor bem. Vai vencer. Então você é goleiro e traz uma luva pra presentear os seus colegas goleiros, né? Exatamente. Só pra não entregar de mão beijada, você vai organizar. Exatamente. E é uma iniciativa, Aba, porque aquele lá que eu fiz no ano passado, ele vai ter a segunda edição, e aí vai ser aberto. O cara pode trazer batedor, goleiro pega e bate. É mais para chamar os amigos e fazer, amigo como essa rapaziada aí de Aguiar. Uma nova iniciativa, né, Aba? Já comecei ali, vem goleiro de Itaporanga, né, Ron? Itaporanga, Pedra Aguiar, Branca, Pedra Branca, Aguiar. Nova Olinda. Muito bom. Mais uma festa esportiva aqui em Santana, né? Isso, é só para tirar o jovem de casa, né? Então valeu, Ron. Falou, e Aba. Boa sorte. Obrigado. De Piancó? É. Olha aí. Tá gostando do torneio? Tá ótimo, boa organização. Já passou a sua vez? Já saiu ou não? Não, tá longe ainda. Tá aguardando, né? É, tô aguardando a vez. Você é de onde, cara? Nova Olinda. Aí o goleiro de Nova Olinda veio participar aqui também, e você? Pedra Branca. Pedra Branca, muita gente participando aí. O que você achou da iniciativa de Ron? Paz, Ron, como sempre, um excelente incentivador, né? Não só para os goleiros da cidade, mas também para os clubes. Sempre nos incentivando, doando prêmios para que aconteçam esses eventos esportivos. Olha o pessoal aqui aproveitando a sombra, prestigiando o torneio de Ron. Muita gente. Bora, bom dia. Olha o fera aí, ó. E aqui estamos com o Nego, aqui é Santanense, está ofertando... R$200 para quem ganhar primeiro lugar. Então a premiação, além de uma luva profissional, mais R$200. É. Ô, Nega Forte, está gostando do torneio, Nega? Claro, estamos gostando. Então é isso aí. O maior encontro de goleiros aqui no Vale do Piancó está acontecendo em Santana dos Garrotes. É um torneio só para goleiro. Organização do nosso amigo Ron. Olha a luva. Luva Adidas. Profissional, é profa, viu? Profissional. Além dessa luva aqui, vai ter mais R$200 em prêmio. E aí, você agradou da luva, goleiro? Boa, boa mesmo. Bom, vou levar ela para casa. Tá aprovada. Vou levar ela para casa. Você vai ganhar. Vou. Então tá certo.